440. Em uma entrevista com CNN Brasil, o ex-parlamentar disse que trabalhou em parceria com o promotor federal, mas teve suas contribuições apresentadas. Eles me amarraram a esse acordo por 10 anos. Eles continuaram me usando para obter informações, usavam informações para perseguir o PT, usaram minha amizade com Eduardo Cunha coletar informações de PT, operadores Petrobras, Zé Dirceu, tudo, eles queriam para conseguir tudo, eu disse à CNN. Garcia disse que Moro articulou a remoção a pipio do 13º Tribunal Federal de Curitiba, porque ele receberia queixas posteriores feitas pelo ex-parlamentar que acabou apresentado pela juíza Gabriela Hardit, aliada do senador e ex-responsável pelos julgamentos Jet Lava. Moro entrou em cena em breve para abafar isso, para levar o apipio. Porque ele achava que o médico a pau era a pessoa que iria continuar, ele tiraria esse esqueleto do armário, disse o ex-deputado. Cerca de 3 meses depois, ele foi provisoriamente removido do cargo. O Tribunal Regional Federal da 4ª Região investiga se o magistrado foi responsável por uma conexão com o filho de uma antiga lavagem de carros que afetava ser um funcionário do Tribunal Federal. O senador já fez críticas públicas ao magistrado. O relatório da CNN, Moro disse que a conta de Tony Garcia é um mentiroso e sem apoio em nenhuma prova. Gabriela Hardit e o Serviço Federal de Promotoria Pública de Paraná não comentaram.